olha só essa ação em meio a toda a pandemia do coronavírus. Por mais que digam que tu não és capaz, confia em Deus e assume sua promessa, que Ele vai te levantar. Sequência dessas imagens mostra o cabo da Polícia Militar Wagner Alves de Carvalho na cidade de Itapuranga, no Nordeste de Goiás, ajudando a colocar uma máscara nessa idosa. Ele é da 2ª Companhia do 6º Batalhão da região. A cena foi na troca de turno do policial. Ele reparou que uma senhora estava usando um pano no rosto. Ficou sensibilizado e ajudou a mulher arrumando uma máscara que ele tinha na viatura. Além de auxiliar com todo cuidado, ele deu mais máscaras à idosa. O nome dela não foi revelado. Parabéns, viu, gente? É de ações positivas, de solidariedade que o mundo precisa nesse momento. A pandemia deixa a gente tão triste, é uma situação realmente muito difícil, não é? E quando a gente percebe que tem uma ação bonita como essa, a gente faz questão de mostrar aqui.